ó peregrino, viajar neste caminho que te leva a Canaã. O teu canto é ouvido, teu pedido respondido, a viagem não é vã. Será revelada a esperança em ver Jesus resplandecente mais que a luz na brilhante alvorada. Ao teu lado, a nuvens de Israel. Portanto, a terra é tua, a viagem continua, a terra de leite e mel.